de São Paulo. Porra, foi nas ruas de São Paulo. Eu fiz um Monza, apareceu a Maserati. Ruas de São Paulo. Rimas quentes, máquina de ponte. Peço ao pai que essa fonte nunca cabe. Hoje um forte abraço, faço com a minha voz tipo um gole e um maço. Tô de Michael Kors e Prada. Tô com o Magrão e o Prada. Pelas ruas de São Paulo. Cemitério, hoje tem mais dois moradores. Não me sinto igual Jerry Chaplin, já que eu te mato ao vivo e a cores. Ao vivo e a cores, eu bato no Croy e no Billy. Pode tentar, cê vai morrer no final desse filme. No final desse filme, sabe parceiro, o creme não é crime. Porque enquanto você tá assistindo, sua morte vai virar um killer. E eu começo e me expresso, é em cada verso cê tomou 2-0. Realmente o assunto é thriller, nós ressuscitando igual Michael Jackson. Assim ó, eu não vou morrer no final desse filme. Eu vou provando que você é baba ovo. Eu sou tipo Jesus, vou morrendo no início e no final volto pra salvar meu povo. Vai jogar flores no meu caixão, por isso você não tem saída. Pode dar flores para os seus amores, porque você nunca fez isso na sua vida. Realmente joga flor no caixão, ele é um otário. E é por isso que ele é falso, vai no cemitério e não no aniversário. Por isso que eu matei você, hoje se apanha pro antagonista. Como que eu morro no final do filme, no começo eu mato o protagonista. Billy que mata no funk, parceiro, ele acompanha o BPM. Pisando no fio, pra mim você é um cuzão. Por isso na minha frente você teme. Vou te mandando como esse cara é um boçal. Agora ele passa sede, eu sou Charlie Chaplin com preto e branco. Porque eu deixei minha tag na parede. Quer desafiar? Eu não tô entendendo. É já ao vivo e a cor, só que a cor ninguém tá vendo. Eita porra! Vamos lá, hein? Perde de rima! Barulho, quem gostou do Versalhes de Lil V e Yo-Kai! Da hora, computado. Diferentemente, barulho pro Versalhes de Croy e Billy! Croy e Billy 1-0, certo? E tudo que vai! Então volta geral com a mão pra cima, sem maldade, Zona Leste. Nunca pedi nada pra você, a não ser isso, todas as vezes, todos os sábados. Levanta a mão aí, vem geral! Vamos que vamos. Se pagando com a camisa do Corinthians, você nem é corintiano. E já é de um dia que eu te conheço, eu sei que você tá se pagando. E como você tá se pagando, hoje eu te mando ir tomando cu. Porque Corinthians, mano, é gavião, você no máximo é um urubu. Nunca que foi gavião, parceiro, você tá na brisa. Na guerra você tá do lado só de quem vende. O seu time depende de quem da terra que você pisa. Por isso você, na minha frente já falhou o verso que você constou. Esses caras que morreu e ninguém que te abraçou. Ele é do Corinthians e eu não me humilho. A plateia gosta de você igual gosta do Duílio. Você vai apanhar, hoje você não ganha. Realmente como do Corinthians, hoje você apanha. Só que ele não espera que eu rimo na nova era. De Corinthians vacilão, se tá no Itaquera já era. Vem, uou. Não entendi, por isso não é MC. Cê não viu como eu sou, vai perder pro Haaland fazendo um fim. E sabe por quê? Que cê perdeu, cê só enche linguiça. Realmente eu sou um urubu, eu te matei, rotei, sou carniça. Realmente, tem que falar que ele não é corintiano. Só que nessa batalha nós vira imperador e nem é Adriano. É fácil falar que aqui não tem cor, aqui cê já passou mal. É porque vocês estão atacando o lado bem, Lee Yang, eu sou o lado mal. Lado mal, cê apanhou, ai, não me diga. Ele se sente igual o Ronaldo, tá gordo e empurra tudo com a barriga. Eles vão ganhar, e foi só falando de cor, sendo seu amigo branco que eles foram gritar. Eles vão ganhar? Não, eles não vão ganhar, mas nem falou que você costuma achar. Eles vão ganhar? Na verdade, quer falar de urubu ou de águia, mas acho que esses dois não aprenderam a voar.
É marcha no que existe, terceiro round por mim, valeu. Tranquilo. A manifestação, certo? De boa. Só que pra nós começar, como é que é o procedimento? Aê, família, se você quer um terceiro round, levanta sua mão aí em casa, levanta sua mão aqui, levanta a mão aí também, aí, ali, eu tô vendo. Geral, hein, agora foi. Levanta a mão aí, camarote. E aí, camarote aí em cima. E aí, quebrada, vem com nós, é isso mesmo, caralho. Aê, vamos que vamos. Isso é batalha da Leste, edição trap funk, o que vocês querem ver? Sangue! Isso é batalha da Leste, na edição trap funk, o que vocês querem ver? Sangue! Cara, ele vem mandando a rima verdadeira. Esses dois que são tipo Adriano, tentando salvar a vida, perdendo a carreira. Por isso que esses caras é um lixo. As mina fala que eu nunca presto. Esses caras que virou urubu, porque ele sempre que se contenta com o resto. Eu me contento com o resto, sabe, parceiro, o talento eu dobro. Na verdade não é carreira, batalha é de dupla, mas não se esquece, carreira é solo. Meu parceiro, tá ligado que aqui sua rima é besta, porque o urubu deixa de comer carniça depois que experimenta carne fresca. Você percebeu que ele disse, eu sou Ronaldo. Isso cê acertou, essa aí não tem respaldo. Tô gordo pra caralho e com o joelho zoado. Mas me bota em Itaquera que eu derrubo os alambrados. Eu derrubo os alambrados, eu não sou alambrado. Eu sou a série B, tô rumo ao estrelato. Quem quer pensar então, urubu cê é galinha. Tá igualzinho Galvão, só serve pra narrar minha rima. Demorou aí. Cê falou que você é mesmo urubu. Pra ver como esse cara é zoado. Agora eu vou demonstrando como o William é monstro. Mantém um bom improvisado. Ele falou que experimentou a carne fresca e ficou mais ultrapassado. Depois que você comeu carne fresca e degustou o sangue, cê ficou enjoado. Parceiro, não é que eu fiquei enjoado. Se caso você experimenta minha carne, vai ficar bem porque eu sou abençoado. E aí, meu parceiro, tá ligado que eu rimo em casa. Cê quer falar sobre os alambrados, time Libertadores contra a Várzea. Não, é que você não é meu mano. Obrigado, mas carne podre eu tô dispensando. Cometa Haaland é igualzinho o Lil V. Realmente isso é um cometa, surgiu pra depois sumir. Surgiu pra depois sumir. Muito bem, você é freguês. Cê falou que era o Ronaldo, eu fiz tudo que cê não fez. Até falou que era sangue, sua rima é uma lombriga. Não bebo o seu sangue, sangue de barata, quem toma é formiga. Eu não sou barata truta, por isso você é um vacilão. É que eu tô no meio desse apocalipse, tô sobrevivendo à explosão. E eu vou demonstrando como eu sou o rito dessa ressurreição. Pode comer minha carne, otário, que hoje é a sua última refeição. É a última refeição. Então agora eu vou comer sua mente, vou comer sua carne e seu coração. Ai, meu parceiro, cê é barata, até na bomba cê consegue a vida. É fácil você sobreviver a nuclear, mas cê perde pro mais inseticida. Mas encaixa do beat que eu vou te batendo. Eu vou te falar, sou barata, cê é machão até eu começar a voar. Aí, parceiro, cê sabe que eu não espero a primeira barata que é maior que seus chinelos. Ai, eu sou uma barata, tá bom, seu carrapato. Agora cê morreu que eu vou te pisar com sapato. Calma, Billy, tem uma pra você. Realmente, ô caixão, você é bom e é a sua última refeição. Eu não sou Judas, sou tipo Jesus, é um gole do vinho e um pouco do pão. E barulho pra essa batalha! É isso, eu vou pedir. Depois que anunciar o resultado, não desce do palco, não, só começa sem cara daqui. Vamos aí, por ordem de rima! Barulho para Billy e Croy! Diferentemente. Barulho para Lil V e Yokai! Vixe, vamos aí. Barulho! E mão pra cima. Quem gostou das rimas de Croy e Billy? Firmeza. Tá. Diferentemente. Mão pra cima e barulho. Quem gostou das rimas de Lil V e Yokai? Tá, né, parça? Aí, mano, na moral, levanta a mão esquerda, direita, prótese ou cotoco, quem gostou das rimas de Lil V. Mas é bom, e Yokai, por favor, aqui à minha esquerda. Levanta a mão.
Vou ter que contar, mano, tem jeito. Começando daqui, ó, pode contar junto. Sabe por que é bom? Porque significa que vocês estão prestando atenção nas rimas. Isso é muito bom. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 45, 46, 47, 48, 49, 50. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 61. E 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 70. E 1, 2, quente, quente. E 5, 6, 7, 8, 9, 70. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 80. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 90. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 100. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. 131, não tinha contado ela. 131. 131 para Liu Vi e Okai, diferentemente. Mão pra cima pra Croy e Billy. Começando daqui, ó. Daqui, ó. Da atrás da caixa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 41, 42, 43, 44, 45, 56, 57, 58, 59, 60. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 70. 1, 2, 3, 4. E 5, 6, 7, 8, 9, 70. 81, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, e 1, e 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, vários. Certo? Liu Vi e Okai ficaram nessa. Croy e Billy para a próxima fase.